Cara, e a gente vai fazer um negócio diferente aqui. Não sei se vocês perceberam aqui a montagem do campo aqui. Eu tava imaginando, eu vi vários vídeos, né? Parecidos. Eu queria saber quem ganharia em questão de luta, beleza? Então eu vou trazer aqui uma luta para vocês de alguns dinossauros aqui especiais. Eu vim colocar aqui o Indoraptor, tá? Para quem sabe, já é parte do segundo filme aí do Jurassic World, já o Jurassic World 2 tem a parte, né, o Reino Ameaçado. É o segundo dinossauro em específico lá, né? O estrelão. Beleza? Indoraptor e Indominus Rex, cara. Eu coloquei dois dinossauros, esse aqui já tá terminando. Pra gente fazer duas batalhas cada. Duas tentativas para cada dinossauro, enfim. E a gente vai ver quem leva a melhor, beleza? Então vamos começar aqui liberando o Indoraptor. Vamos ver o que acontece. E tá aí o grande. Está aqui. Liberamos o Indoraptor já. Beleza, já tá liberado aqui. Vamos ver o próximo garotinho, ó. E aí tá o Indominus Rex. Vamos ver quem consegue aguentar mais tempo aqui no campo. Vamos ver quem aguenta, quem permanece na batalha aí. Provavelmente eles já vão um pra cima do outro, já, é meio óbvio. Só o campo, só que ficou um pouquinho grande. E o outro ali já tá encarando já. Olha o garotão aqui. E aí, meu queridinho? Faz a boa. Quem será que vai ganhar esse negócio? Eita lasque! E os caras ficam só se encarando, putz. Lembrando que eles estão no mesmo nível, tá, cara? Sem modificação, sem nada. Eles estão. São geneticamente modificados normais, beleza? Vou focar em um pra não ficar esse bagulhete enchendo o saco. Que isso, garotão? Ixi, ele tá todo lascado já. Saúde baixa. Ih, cara, tô vendo que o Indoraptor aqui não tá muito bem, não. Ah, caraca. Já era. E nessa, quem levou a melhor, pelo que vocês estão vendo, foi o Indominus Rex. Vamos ver o próximo aqui. Vamos ver quem leva a melhor. Enfim, sem mudanças. Só vamos acrescentar o só. Eu quero ver quem continua por último. Alguns recursos a mais sempre são bem-vindos. Esta é nossa chance de ganhar mais um pouco. E o cara comendo Tem um ali. novo contrato disponível. É uma chance de fazer registros fotográficos que vão ser um recurso valioso para a equipe. O que Será que está muda alguma esperando? coisa? Ele já tá meio abatido já. Opa, garotinho. Lembrando que Indominus Rex, esse Indominus Rex, ele já tá meio alterado já. Ele tá cansado e eu imaginei que ia acontecer isso, galera. Garela, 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 garela.
Beleza! Primeira, quem ganhou foi o grande Indominus Rex. Agora, vocês já viram quem acabou ganhando, né? Só que eu quero ver os dois tretando aqui por último. E o Indominus Rex lá do da frente, lá, parece que vocês já perceberam que ele já viu isso. E vamos ver agora quem leva a final. Quem é que ganha isso daqui? Pra decidir quem vai ser o melhor ou não, né? Porque vocês viram que na primeira quem levou a melhor foi o Indominus. O Indoraptor levou contra o outro, né? Que ele já tava meio cansado, lógico. E ia acabar ganhando mesmo. Tava meio lento. Mas agora vamos ver quem leva a melhor definitivamente. Se é o Indoraptor ou o Indominus Rex. Olha lá, garotão. Opa! Indoraptor saiu na melhor já, garotão. É doido, tio. Olha isso. Cara, eles são muito grandes, mano. Eu curti bem o Indoraptor, cara. A questão de cores, enfim, ficou muito bom. Ah, caraca, Doug. Tá acirrado esse negócio, hein? Cara, se você não atacar de novo, cara, você vai perder. Ih, cara, eu tô vendo quem vai levar melhor. Parece que é questão de ataque mais rápido, assim, de não esperar pra atacar. O Lidar Indorex, o com Indominus uma Rex, ele é natureza melhor. pré-histórica não é fácil, mas você está dando conta do recado. Está trabalhando muito Ih, bem. cara, se você tomar mais um. Ih, garotinho. Ah, molecão, tô vendo. Ih, já era. Vai acabar tomando, vai tomar mais um. É isso aí, meus queridos. Quem levou a melhor foi o grande, o primeiro. Primeiro criado aí, o Indominus Rex, cara. Tá aí. Primeiro levou a melhor, tá? A gente fez uma batalha 2x2. Vocês viram o que aconteceu, né? O primeiro, na primeira batalha, o Indominus Rex levou a melhor. Acabou que se firmou a decisão. Quem ganhou foi ele, o Indominus Rex. Isso aí, galera. Eu vim trazer, assim, mais ou menos essa diferença, né? Esse modo de luta aqui um pouco diferente, né? Um modo de ver do jogo, né? Porque a gente tava meio construindo parque, enfim, eu queria saber quem levava melhor em questão de luta. Dá pra saber nas estatísticas, mesmo você vendo a estatística do dinossauro, né? Em questão de ataque, defesa, enfim. Mas eu queria ver a batalha acontecendo em si mesmo, beleza? Se você gostou do vídeo, deixa aquele like, compartilha com seus amigos, aciona o sininho de notificações. Se você quer ver mais vídeos como esses, batalhas entre dinossauros, de alguns modos diferentes, é só deixar nos comentários aí quais dinossauros, enfim, e eu trago para vocês, beleza? É nóis aí, agradeço a gente de vocês, um abraço, obrigado, valeu, tchau!